Se você é como eu e tem uma grande tendência a esquecer as coisas, você precisa conhecer o novo lançamento da Motorola, Moto Tag. Ah, Yuri, mas tags para localização de coisas já existem? Já existe, mas a Motorola garante que esta aqui é diferente, que ela é melhor. E eu vou mostrar tudo em detalhes para você agora. Bom, e qual é o grande diferencial da Moto Tag? A Motorola diz que ela oferece a maior cobertura do mercado graças à sua integração com a rede Encontre Meu Dispositivo, Find My Device, como você vê aqui. Aqui a gente tem o guia do usuário, né, que explica, mostra algumas informações aqui da Moto Tag, como configurar, como abrir, bateria e tudo mais. Aqui a gente tem a Moto Tag propriamente dita. Ela é bem compacta, olha o tamanho dela na minha mão, é bonitinha, ela está disponível nas cores green e dark blue. Então isso aqui que parece um preto, um cinza escuro, né? Um cinza, é dark blue na verdade, então um azul escuro. E acho que o design bem bonito, é bem compacto. A gente tem uma linguetinha aqui, então vamos abrir. O que significa essa integração com a rede Encontre o Meu Dispositivo? Isso significa que ela, a Moto Tag se beneficia da grande quantidade de dispositivos Android disponíveis, né, no mundo, para rastrear os objetos a quais estiver conectado. Então isso proporciona uma cobertura de localização muito maior que outros dispositivos, de acordo com a Motorola. Então eu abri aqui a tampinha traseira, a gente vê que tem uma bateria CR2032, uma bateria muito comum que você encontra aí em qualquer loja de eletrônico, até em papelarias e outras, mas a Motorola garante que essa bateria dura até um ano. Então é muito simples, você tira a linguetinha, coloca a tampinha de volta, ele já faz um bip. Esse bip significa que ela está pronta para ser pareada. Inclusive aqui no smartphone que eu tenho aqui, localizou, e eu vou gravar a tela aqui para que vocês vejam todo esse processo de configuração, que por sinal é bem simples. Então a gente fecha aqui, pode ver que ela já está emitindo este bip, e a gente vai fazer a conexão então aqui no smartphone. Bom, então é tão simples aqui, a gente clica aqui em conectar. Bom, então aqui ele está adicionando o dispositivo à rede, né, Encontre Meu Dispositivo. E agora fala para baixar o aplicativo na Play Store. Então vamos lá baixar. Tá aqui o aplicativo Moto Tag, vamos baixar. Baixar e instalar, né? Tá aqui aberto, aproveite a Moto Tag, vamos lá. Permitir. E aqui para a gente compartilhar dados, inclusive por falar em compartilhar dados, para quem está preocupado com segurança de seus dados de localização, eles são criptografados de ponta a ponta, então se garante maior privacidade. Ainda falando também sobre segurança, ela oferece proteção contra rastreamento indesejado. Ela emite alertas quando alguém tenta fazer o rastreamento. Isso é compatível tanto com Android quanto iOS. Então tá aqui Moto Tag de Yuri, já achou por perto. E ela aqui, ó, Moto Tag de Yuri, conectada, bateria normal, tocar um som, mas... Opa, espera aí, apareceu uma atualização. Vamos fazer essa atualização, sempre importante fazer todas as atualizações de dispositivos que aparecem. Atualização disponível, versão atual 2.0.5. Sobre a atualização, compatibilidade com o recurso ar, um toque de telefone, atualizações sobre o estado da bateria, melhoras no modo de economia de bateria, muito bom. Então vamos fazer aqui, baixar e instalar a atualização. Tá baixando. Enquanto isso, algumas outras coisas interessantes sobre a Moto Tag. Ela possui IP67, o que significa resistência à água e poeira. E ela então pode ser usada mesmo em ambientes externos, né, sem a gente se preocupar com as condições climáticas. Então aqui temos a atualização de software. Vamos concluir, voltou. Então aqui a gente tem o aplicativo. Então agora vamos explorar aqui o aplicativo. Então aqui a gente tem o status da bateria, normal, a última atualização foi agora. Tocar um som. Essa opção está desativada. Ah, ela está emitindo um som, ó. Vou colocar aqui perto do microfone. Então, desligamos aqui. Mas, localize seu telefone. Uma coisa interessante, se eu pressionar duas vezes o botão aqui na tag, eu vou ouvir um toque no telefone. E isso funciona mesmo se o telefone estiver no modo silencioso, como é o caso do meu. A gente aperta duas vezes, tem um botão aqui no meio, esse Mzinho é um botão. Ah, a gente tem que habilitar então aqui, ó, usar uma tag para localizar o telefone, permitir. Aqui a gente tem a definição do volume, se a gente quer que seja alto, baixo.
Então vamos lá, vamos fazer um teste. Se a gente clicar duas vezes no botão, na teoria ele vai tocar o telefone. Tô tocando. Não sei se tá dando pra ouvir com o microfone. Aqui, ó. Como eu disse, né, se você tem a tendência de esquecer as coisas, inclusive onde colocou o telefone, você pode localizar ele com esse toque. A gente vem aqui e desativa. Não sei, depois tem que descobrir como que a gente vai parar. Então aqui tem informações do firmware que acabou de ser atualizado, informações do nome, o modelo, o encontro e meu dispositivo. Então aqui é onde a gente realmente pode encontrar a Mototag. Então a gente vem aqui, encontrar meu dispositivo, localizar no mapa. Então tá aqui os dispositivos que eu tenho. E aqui a gente tem a Mototag. Vamos clicar aqui, ele vai localizar onde está, permitir acesso a dispositivos por perto. Isso aqui melhora a localização, né? Ele vai utilizar toda a rede de dispositivos que a gente tem por perto. Então aqui a gente pode clicar em tocar som. Ele toca um pequeno alarme aqui por um minuto. E a gente pode, para interromper, pressionar o botão da Mototag. Pronto. E a gente pode compartilhar dispositivo. Enviar um link de compartilhamento por qualquer mensagem. A pessoa pode conferir a localização do dispositivo até que você pare de compartilhar. Interessante isso aqui. Então ele está localizando aqui a posição, né? Que é aqui no caso na minha mão. Mas então ele localiza aqui a posição de onde está essa Mototag. E está realmente localizando exatamente onde ela está. Muito legal. Então é isso. Esta é a Mototag da Motorola. E a Motorola diz que além desse recurso de localizar smartphone, ela vai trazer outros recursos, como por exemplo controle remoto para fotos. E ela está disponível na loja online da Motorola e Moto Stores. O preço sugerido no momento é de R$299 para uma unidade. Se você comprar um kit com 4 unidades, você paga R$ 1.099. Então me fala aí o que você achou, se você gostou e onde você colocaria uma Mototag dessa para ser rastreada.